a esposa dele, Marcela, Patrícia, Fernanda. É Fernanda. Ó, Patrick. Aqui é a esposa do vovô Niel. Eu esqueci seu nome. Cláudia, esposa do Wills. Slara, olha. Não vai ser gravado, não. E aí, completando a turma aqui, ó. Must be right, 'cause I've been driving for years, and it's just beyond my sight. I am too far gone to be turning around, so I just look ahead and drive. I remember the way it always made.